falta de tri, né, velho? Ele falou. Ele não respondeu, não? Nossa época. Procurem um aquecimento de verdade. A gente vai mobilizar em breve. Davi, cadê o Davi? Cadê o Davi? Pra mim não tá aparecendo. Procure um aquecimento de verdade. A gente vai mobilizar em breve. Olha só você.
fiz a luz aí. Ô, Bula, aquele campeonato lá o cara perdeu, o Iron perdeu? Você falou lá? Eu acho que perdeu, velho. Ontem eu tava assistindo. Ontem ele não fez live, né? Mas eu tava assistindo a última live dele, uma parte que eu não vi. Cara, ele perdeu umas 6 seguidas, velho. Ele deu umas 6 seguidas. Chega, eu tô com a pé voando ainda. Eu aguardo pra mobilização pra zona. Tentar pegar isso da base militar. Aham. Uhum. Cuidado aí. Olha o tanto de Recon que tem na base militar, velho. Cuidado, é isso aí. O vídeo caiu de risco. Soldado inimigo a caminho. Fui atingido. Vamos lá pra prisão? Uhum. Cuidado com a beira. Tá, a árvore aí tá entrar aí, pô. Tem uns caras indo lá na frente, velho. Agora se eles vão pegar o contato que nós estamos querendo, não sei. Marquei um equipamento. Suprimentos identificados. Marcando o local agora. Vou colocar aqui o nosso objetivo localizado. O objetivo principal é matar todo mundo. O piloto passa. Com uma caixa de plástico. Partiu de munição. Bato mancho. Meu piloto. Contrato atualizado. Novo objetivo identificado. O piloto passa. Meu piloto. Objetivo primário realizado. Caixas de suprimento encontradas. Meu piloto. Contrato de procurado identificado. Vamos colocar a gente no ar. Contrato de procurado. Não, não compensa não, Devin. Compra a caixa aí, ó. Deixa de dinheiro. Tem mercado aí? Meu piloto. Tá indo. Vem cá, chegando. Vamos pegar. Caixa de armamento vindo até você.
Olha ali, ele tá doido. Marquei um equipamento. Contrato de Rincon marcado. Siga para o local marcado e assegure a área. Deixa mais comigo. Mochila. Alguém precisando de blindagem? Bato mancha. Vá para a próxima área e assegure o perímetro. Contrato concluído. Inteligência assegurada. Eu vou na frente. Cadê a mochila, Júlio? Tá em cima? Tá no telhado. Meu tá aqui, ó, mais ou menos em cima. O telhado. Verdade, peguei. Deixa nós comigo. Quem que abriu aí? Tá achando que entrou ninguém aqui, hein? Tem um outro recorde aqui perto. Ponto marcado. Vamos. Cancela. Objetivo primário realizado. Eu que inteligência assegurada. Recon marcado. Recon marcado. O piloto passa. Meu piloto passa. Siga para o local marcado e assegure a área. Vou pilotar. Outro, tem cara aqui, tem cara aqui. Vou passar na loja ali, velho, comprar meu. Meu piloto passa. Ele tá embaixo. Tá embaixo. Não é aqui em cima não, velho. É. Vem. Andei. Ô, compra um Hunt. A gente matar esse cara. Dá o dinheiro aí, Lula, que eu compro um Hunt. Tem uma pilha de dinheiro aqui. Bato mancha. Aliado acima. Um só. Começando varredura. Bora pra cima dele? Deixa nós comigo. Bato mancha. Eu piloto. Parece que ele tá subindo aí. Subiu. Subiu no cangaço. Matou o cangaço. É o outro. Armamento aliado chegando. O seu aliado entrou no gulag. Sobreviver vai garantir remobilização. Tá aqui. Tá chegando. Marcando nova zona segura. Ei, a gente tá do mesmo lado. Ó, que bug foi esse? Ó, o cara pegou minha kill ainda, velho. Tem que comprar o cabacheiro, ainda vai pro. Vou pegar aqui o Ghost já, ó. Tá aí, virou, vai comprar o cabacheiro. O cabacheiro tá no. No lag. Realizado. Inteligência assegurada. O seu aliado foi liberado. Boa, para remobilização.
Bate o calibre. Dá pra você pegar suas coisas lá em cima. Eu piloto. Só tirei dois, tem que comprar meu barco. Eu piloto o pato. Olha o dinheiro aqui, ó, cara, pra você comprar um rival também. Vamos pegar. 13 segundos pra nós comprar aí as coisas. Só passou um ataque. E a câmera? Vou pilotar. Cadê? Vamos pegar. Seguindo por aqui. Só que não vai conseguir comprar agora. Não dá pra comprar aqui não, câmera. Marquei uma estação de compra lá. Pega suas coisas aí. E vamos na loja na frente ali, ó. Esse é sempre aqui. Vai fechar no meio do mato. Tô com caixa de munição. O meu ataque, faltou uma máscara. Marquei um equipamento. Será que dá pra fazer ali? É, tá faltando máscara também. Vou pegar esse Recon aqui. Bora, bora, tô com uma caixa de placa. Bato o mancho. Já passaram aqui. Siga pro local marcado e assegure a área. Deixa o nosso tempo. Tem caminhão lá, já, ó. Ah, aquele veículo. Esse caminhão não fica lá, não? Sei. Tá lá. Contrato concluído. Indo pra inteligência lá. Assegurada. A gente pode ir por aqui, ó. E indo com o gás aí. Vou pegar outro helicóptero aqui. Mas pode ir nisso aí. Deixa o colocar aqui pra lá. Vamos passar na loja lá de novo? Será que dá tempo? Vou marcar. Tá andando já, não vai dar não. Tem que ser nessa, Júlio. Não tem outra. Compra máscara, quem não tem ataque, compra ataque. Tem que ser jogo rápido, o gás tá vindo, ó. Eu vou comprar minha máscara aqui. Comprei a máscara, dropei 2.800. Dropei aqui. Aí dá pra você comprar ali. Entrega de dinheiro confirmada. Sempre é meu. Pante inimigo acima. Eu piloto. Vamparo, vamparo. Veículo marcado. Ah, eu não sei se aquele caminhão fica lá. Ó, mandaram ataque. Acabou de chegar um caminhão aqui, ó. Ah, tem aquele veículo. Esse caminhão que eu marquei embaixo acabou de chegar. Uhum. Vamos dropar onde? Vamos dropar aqui? Pode ser. Pode dropar aí. Dropei. Tá indo. Não, porque daí vai ficar claro que os outros nós já estamos lá, né? Aí pra cada vez que tá aqui depois vai ser maluco. Vai embora pra metade, nós vamos pegar a ponta, ó. Nós vamos pela ponta. Tá um PQD aqui, ó. Embaixo de mim, ó. Onde? Aqui, ó. Então tem cara lá, então tem cara lá. Tá um PQD, viu? Tá vendo ele? Não, tá até levado aqui, né? Engar chegando! Zona segura realocada! É nessas árvores de risco aí, três árvores. Nossa, tinha que ter ficado aqui, ó. Que já é lá do outro lado do morro, Júlio. Ô, Devin, busca nós aqui, leva nós pro azul ali, ó. Pera aí, meu. Porque aqui não dá pra passar, não. Ele tá indo dessa vez. Vai ter cara aqui embaixo. Hein? Vai. Vou de passageiro. Vem, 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 vem. Vem, David. Porra, que medo de pilotar o helicóptero, hein. Vem, David. Vamos, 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 gente. Vai. Vai.
você não entra. Reposicionando. Relocando. Ah, pode dropar aí, ó. Pode dropar aí. Reposicionando. Pode dropar. Tô vendo se tem cara aqui dando ao redor. Lá naquela casinha tem. É, opa! Nossa, um sniper bonito aqui, viu? Opa, tem cara ali embaixo, velho. Vem cá, chegando. Ó o carro, tem carro vindo, carro vindo. Alvo marcado. Marca, se puder marcar, marca. Ali, ó. Morri. Manda ataque, manda me derrubou, manda ataque no cara. Ai, tá vindo em mim, Tô sem ataque, olha lá. Aviso, ataque aéreo de... Ataque de dispersão aliado em direito. Pula um desse negócio mesmo. Tem cara aqui comigo, hein? No caminhão, hein? Amando uma Claymore. Não atira no caminhão. Alvo. Marcando o veículo hostil. Então, derrubaram aqui na frente. Tem dois times aqui, velho. Vem pra cá, Júlio. Isso já é. Derrubei um ali. Salve, vem pra cá. Tem dois times, velho. Tem dois times. Pega o caminhão, pega o caminhão. Esquece o caminhão, rapaz. Bora matar os caras. O cara não tá com vida, não. Vai com a cama aberta aqui, ó. Confirmando o transporte. Ali onde eu marquei tem um time. Onde eu marquei tem outro time. Já tá aqui. Não. Pra me saber. Aqui aonde? Aqui que não. Ali, ó. Ó. Alvo. Bora, tô vendo. A gente tá num lugar péssimo, velho. Não é pra gente limpar o time. Derrubei. Vem, vem. Ruxa. Tô rushando, usando compulsão. Tô contigo. Marca. Posição marcada para ataque aéreo. Oi. Aqui é atacante 3, alto e claro. Bula. Ataque iminente. Tá atrás da coisa aí, Bula. Acaba eliminando, equipe eliminada, já viu? Equipe eliminada. Deu, vou largar. Foi eu. Foi nós. Peguei todos. Boa aqui, pô. A gente tá, né? Não tem ninguém pra vir em nossas costas aqui, ó. Só proteger, ele já sabe onde os caras vêm. Aqui nós vamos tomar. Nós estamos no meio da última safe, nós vamos tomar dos dois lados. Os caras vão bater, vai pra aqui, ó. Fuzil de precisão marcado. Ó, tô atirando aqui do lado, viu? É ali, ó. Tá aqui, ó. Tem só 7 times, aí. 6 times. Já se aproximando. Vão pra zona segura. Nós tem que ficar junto. O cara... Junto e um pouco separado, cada um olhando um lugar aí. Eu acho que... Eu vou pegar esse caminhão pra me proteger, velho. Pra sair de cover. Mas é bom, mano. Tem que botar os caras onde você passa, os caras vão disparar, né? A gente só não tem mais ataque. Deixa o volante comigo. Aqui pode vir gente. Saindo. Pode vir mais de trás, velho. Cancela isso. Tá do rosto, pode vir o cara ainda, velho. Eu vou ficar aqui também, ó. Tá bem no domo aqui. Vem cá, chegando. A nossa equipe tá na zona segura. Realocando. Marcando ponto de encontro. Vamos até aquele veículo. Vá para a localização de bola. Esquece isso. Seguindo. Reposicionando. Tô vendo que essa parte aqui, hein?
Reposicionando. Tem só três times, velho. É. Tem oito caras só. Oito caras em três times. É, deixa eles matar aí, deixa eles se matarem aí. Oito caras, três times. Pode ser um quarteto, uma dupla e um solo. Dois trio e... Vou tentar procurar os caras, tá? Mais ou menos. Beleza? Beleza. Então eu vou dar uma olhada aqui. Aqui em cima não tem ninguém. Não tá de vida, né? Tem cara nessa casa. Vá até aquele veículo. Tem, essa casa tem Marcando deve ser o ponto. Quarteto aí, deve ser o quarteto. Não adianta você falar de onde não vou escutar, assim. Oi? Tem um time na casa verde. Um time, né? Foda que não dá pra ter ser quatro, mas tem cara lá. Pode pegar ele subindo. Mas estão muito safe lá ainda, Júlio. Olha aí, ó, tem três times só agora. É, um time na casa verde e outro não sei onde. Tô procurando essa casa. A luta acabou. A área tá limpa. Gás se aproximando. E eu acho que é quatro... Quatro vezes aqueles quatro lá. Um. É. É. 4-4-1. Caixa de armamento aliada chegando. É só ver onde que a caixa vai cair agora, ó. Caiu as três juntas. Ah, então tá todo mundo junto. Não, tá todo mundo aqui, né? Redondo. Esse um podia topar com eles ali e fazer um estrago. Vai rodando de caminhão aí, Júlio. Qualquer coisa você atropela esses caras aí, velho. Tô vendo aqui nas costas aqui, velho. Contratando lá. Vamos pegar a rebaba, se espreitar, vamos pegar a rebaba. É. Bora adiantando, bora adiantando. Bora. Plante inimigo acima. Todo mundo de gol? Já se movendo. Tô de gol. Aham. Esses caras têm ataque, velho. Esses caras têm tudo. Ficaram ali na casinha só. Vamos, daqui a pouco... Simularam, velho. Aham, pode ser. Pode ser. Foda esse 1, velho. Se eles simularam esse 1, tá por aí. Pode ser que ele saiu da casa, tá? Uhum. Porque eu não tô vendo mais ele. Eu dirijo. Tá aqui, ó. É um time. É um time aqui. Derrubei um. Você tá me devendo essa. Bora não. Derrubei um também. 4v2, 4v2. Derrubei um também. Tá correndo. Aqui, ó. Do ponto, tá correndo aqui, ó. Cima do morro. Tô tendo contato! Boa, velho. Boa. Caralho, arranjou o colete do cara, velho. Não deu pra finalizar, acabou a munição, velho. Vai. Esse cara tava no meio da moita, velho. Eu matei ninguém, tinha visto que toque essa partida.